precisa de avançar. Precisamos de pessoas de luta, jovens agora, e tá aí o centro de referência para brigar, tá aí o centro de referência para defender, tá aí o centro de referência para proteger. Então, assim, conte com Concausa, ele é uma pessoa que eles são uma entidade muito séria, uma entidade que quer trabalhar, uma entidade que quer fazer parcerias e que eu tenho certeza que juntando forças, trabalhando em rede, né, que a gente tem que trabalhar sempre em rede, um centro de referência ele nunca trabalha sozinho. Se ele não tiver uma rede no município em que ele tenha uma interlocução de poder ligar para um CRAS, para um CREAS, para uma ouvidoria, para uma delegacia, ele não faz nada, né? Ele vai ficar ali junto com a equipe técnica que é pequena e não vai conseguir somar. E a mesma coisa o inverso, que procure o centro de referência em alguma demanda para a gente poder estar trocando experiências, que eu acho que é o importante, igual foi uma pessoa lá no... Até uma... Só um adendo, pode mais. Do CREAS Mulher, nós fizemos uma conversa semana passada lá no Centro de Referência de Juiz de Fora. Aí a profissional falou assim, primeiro que não entende como trabalhar junto. E no caso, qual que é o protocolo de vocês? Qual que é o fim de uma demanda? Quando termina uma... Quais são as perguntas para encerrar uma denúncia? Eu fiquei assustada, eu falei, como assim? Cada caso é um caso. Existem os estatutos, existem as leis, existe o SUAS, existe o SUS, existe uma normativa. Mas cada caso, tem casos que a gente tem que sentar para estudar, que a gente não sabe também que deve acontecer com vocês. Chegam umas demandas e você fala, eu nunca vi isso na minha vida, como que eu vou resolver? Senta a equipe, conversa, liga para Brasília, liga para uma secretaria do município. Então, assim, eu acho que somando esforços, unindo, a gente consegue ir passando para as mulheres, seja para mulheres, seja para crianças, seja para adolescentes, passando para a população essa coisa, essa vontade de lutar para mudar a realidade, eu acho que a gente ainda pode conquistar muito mais que já foi conquistado. Então, assim, eu vou abrir para vocês. Eu estou vendo aqui a Vera, que eu amo de paixão, porque ela ia inteiramente grátis atender a mulherada da Baixada vítima de violência. Então eu quero servir, então eu sirvo. Vamos juntos misturar. Minha querida amiga amada, que me representa tão bem. Isso é um ícone da Baixada. Obrigada. Bom dia a todos e a todas. Eu sou Tereza Pesa, delegada da DIAN de Nova Iguaçu, que hoje está completando o segundo mêsversário. Inaugurou dia 15 de janeiro a delegacia, uma delegacia legal, que está, quer dizer, já era, as pessoas já eram bem cedo, mas agora estão sendo, que agora, além do ar-condicionado, um cafezinho e água gelada, continua o bom atendimento. Aumentou bastante, mas a gente até imaginava isso, porque ela era, uns dias antes da inauguração, um suposto autor quis falar comigo e disse, olha, eu só quero lhe fazer uma pergunta. Como é que a minha mulher descobriu esta delegacia aqui? Porque ela era, segundo as pessoas, era um pouquinho escondida. Mesmo assim, nós tínhamos um acervo de 14 mil inquéritos. E era porque era um local escondido. E quando ele me disse isso, como é que ela descobriu que hoje eu fui chamado para vir aqui? Estou há meia hora procurando a delegacia. Eu comentei com o Jaime, eu falei, Jaime, o que nos espera? Porque aqui, escondido, esse movimento calcula em frente aos fundos da rodoviária, ao lado do restaurante popular. Não, fantástico, né? Quer dizer, para servir, não tem coisa melhor. Agora, elas estão, eu acho que estão vindo registrar fatos ocorridos até final do ano. Ainda pode registrar? Pode. Eu ainda brinquei com os meninos, com os policiais.
ofereço um tour pela delegacia, porque assim elas não precisam ficar tocando alguma coisa antiga para poder conhecer. Mas, como sempre, aliás, não só na Nova Iguaçu, porque nós atendemos, temos atribuição em 5 municípios: Nilópolis, Mesquita, Nova Iguaçu propriamente dita, Queimados e Japeri. De todas vocês aqui, só a Seropédica e Guapimirim que estão fora da nossa atribuição. Ela tem pessoas assim para atender? Acabou. Ela chega para. Ela vai levar para as amigas, para a comunidade. Vai lá que eu fui bem atendida. Vai lá que eu fui. Que eu fui ouvida, vai lá que eu não fui humilhada. Essa mulher que saiu de lá, ela mesma vai levar para as suas mulheres essa questão da violência. Ela vai fazer a campanha da violência, isso que eu quero dizer. A campanha vai a partir dessa mulher que saiu de lá. E isso a gente não vê. A gente não vê uma delegada, duas delegadas participando de rede, participando de reunião com todos os grupos aqui representados por mulheres. Eles, às vezes, são soberanos, sabe, nos municípios. Então, olha, vocês estão de parabéns de ter uma delegacia assim tão comprometida com a causa da mulher. Então, anos luz à frente de outros municípios que, infelizmente, a gente tem que lutar para chegar nesse ideal, né? É só isso que eu queria. O público entra com esse papel de esclarecer, como é o caso de Sião Baixada, dos centros de referência de violência da mulher, do Ruante. Então, assim, tem as técnicas que esclarecem esse que é a violência. Porque muitas mulheres chegam no nosso serviço e falam assim, ah, mas ele não me bateu, não, ele só me xingou. Ele só me xingou. Então, como se o xingamento não fosse uma violência. Então, a gente, enquanto técnica, a gente vai fazer esse trabalho de esclarecer. Que o xingamento é uma forma de violência. Exatamente. Então, vem a Lei Maria da Penha que fortalece as tipificações da forma de violência. Né? Vem todos os esclarecimentos, a mídia nos ajuda. Não, ajuda muito. A mídia e a rede ajudam muito. A gente lá, aí as todas podem qualificar melhor, a gente parte do seguinte princípio: das pequenas violências é que se chega, desculpa o termo, à chacina. Das pequenas violências diárias, ali pode. A gente trabalha nesse conceito. Quando a gente trabalha nesse conceito de cultura e de direitos, é para fazer o enfrentamento à cultura do desrespeito, à cultura da violência, que vai chegar na tragédia. Olha, isso eu entendo que o crime é uma escala. Ele vai subindo, pode fazer. As comunidades controladas. Uma lei frágil. Tem outra questão que a gente está com o Cláudio vai trabalhar, conversamos com o Luciano Baixada. E virou tema, inclusive, aí de novela e tal, apesar de não estar acompanhando. A gente vai trabalhar com a temática da alienação parental, que é uma das formas. Muito bom. E sobre o seguinte. É tratado, está sendo tratado a questão da relação parental como uma questão de gênero, assim, homens contra as mulheres. Por favor, eu preciso, né, a gente, instituição, precisa de que se incorpore. A gente participa de um grupo de relação parental, de um grupo de Facebook, tem 15 mil pessoas, a grande metade quase mulheres, mas assim, quase todos que falam são homens, e as mulheres questionando, né, doutora? Só conhece. Acompanhando o grupo lá. Então a gente quer desmistificar isso porque é o seguinte: quando o agressor xinga de filha disso, daquilo, de vagabunda e tal, na frente do filho, ou fala pro filho, ah, sua mãe é isso, que também é uma forma de violência parental. Uhum. Entendeu? Então, para ajudar essa temática que é nova, que é uma lei de 2010, que o próprio parlamentar, que a gente pediu uma audiência pública dia 26 de abril, né, dia 25 aniversário da lei, ele desconhecia a lei, né? Então, é uma pessoa, uma pessoa intelectual, então não é um cara que... então, a gente quer levantar a discussão desse tema e pedimos ajuda aqui ao Cian para fazer isso. A gente vai fazer um sim, depois a gente vai ver a data com mais exatidão. E quer colocar isso na rede, identificar isso na rede. Isso seja tratado como uma questão não de homens contra as mulheres. De repente, eu estou encarando muito isso. Né? Ah, não é coisa de homem contra a mulher, que aguarda uma parte com a mulher e aí tem um acesso maior à criança. Então, a gente quer ajudar também... trazer essa discussão junto com as redes.
Você não viu? Eu vi.